You just hold it, that's all. Only hold. Only hold and shoot. Okay. Okay. É, galera, estamos aqui com o professor Felipe Costa, amassando os gringos na Austrália. A anemia é muito legal. A galera muito amistosa. Tô gostando pra caramba desse treino aqui. Foi um prazer receber o professor Felipe. É sempre bom ter um compatriota passando as técnicas pra gente. Kimono azul, Wim, purple belt, purple belt, and black belt, Felipe, professor Felipe. Detalhe do calcanhar aí agora, importante. Thank you.
Não, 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 não